Cultura. Se ligue nessa estação. O programa a seguir é uma produção independente. Fique ligado. Está entrando no ar o programa Horinhas com Deus, um programa da Igreja Evangélica Luterana do Brasil, sob responsabilidade das paróquias São João de Canguçu, Emanuel da Solidez, Cristo Redentor do Faxinal e São Paulo de Capão Bonito. Boa tarde a todos os ouvintes do programa Horinhas com Deus. A devoção de hoje está baseada no livro de Isaías, capítulo 9, versículos do 1 ao 14. Mas a aflição dos que estiverem sofrendo vai acabar. No passado, Deus humilhou as terras das tribos de Zebulon e de Naftali, mas no futuro ele tornará famosa essa região. Que vai desde o mar Mediterrâneo até a terra que fica no leste, no Rio Jordão, isto é, a Galiléia dos pagãos. O povo que andava na escuridão viu uma forte luz. A luz brilhou sobre os que viviam nas trevas. Tu, ó Deus, aumentaste este povo e lhe deste muita felicidade. Eles se alegram pelo que tens feito, como se alegram os que fazem as colheitas. Ou como os que repartem as riquezas tomadas na guerra. Tu arrebentaste as suas correntes de escravos, quebraste o bastão com que eram castigados, acabaste com o inimigo que os dominava, assim como no passado acabaste com os midianitas. As botas barulhentas dos soldados e todas as suas roupas sujas de sangue serão completamente destruídas pelo fogo, pois já nasceu uma criança. Deus nos mandou um menino que será o nosso rei. Ele será chamado de Conselheiro Maravilhoso, Deus Poderoso, Pai Eterno, Príncipe da Paz. Ele será descendente do rei Davi. O seu poder como rei crescerá e haverá paz em todo o reino. As bases do seu governo serão a justiça e o direito, desde o começo e para sempre. No seu grande amor, o Senhor Todo-Poderoso fará com que tudo isso aconteça. Deus anuncia que vai castigar o povo de Israel, os descendentes de Jacó. Todo o povo de Israel e todos os moradores de Samaria sabem o que ele vai fazer. Orgulhosos e vaidosos, eles dizem: caíram as casas feitas de tijolos, mas nós as construiremos de novo com pedras. As vigas de madeira da figueira brava foram cortadas, mas agora vamos usar vigas de cedro. Por isso, o Senhor atiça os inimigos deles e manda que os ataquem. A Síria, a leste, e a Filisteia, a oeste, abriram a sua boca para devorar o povo de Israel. Mesmo assim, a ira de Deus não passou. A sua mão continua levantada para castigar. O Senhor Todo-Poderoso castigou o seu povo, mas eles não se arrependeram, não voltaram para Deus. Portanto, num dia só, o Senhor vai cortar a cabeça e o rabo do reino de Israel. Até aqui a leitura. Pela fé, olhamos para frente. O que você mais faz na fase da vida em que se encontra? Em que direção está olhando com mais frequência? Para trás ou para frente? Quando olhamos para trás, lembramos daquilo que vivemos e que já passou. Sabemos exatamente como tudo aconteceu. E quando olhamos para frente, o que aparece? Somos incertezas, pois ninguém pode garantir a presença daquilo que desejamos que venha. Isso, contudo, não impede ninguém de trabalhar para chegar onde deseja. Sempre, porém, estará à sua frente a dúvida que fará dizer: e se eu chegar lá? Se você ler a Bíblia, encontrará inúmeros convites de Deus para olhar para frente. Mas é uma forma diferente de olhar. Ele acontece com certeza no coração. Nele não existe presença da dúvida. Nos convites de Deus estão as suas promessas, as quais se tornarão realidade no tempo de Deus. O que o Senhor promete acontecerá, não porque nós queremos, mas porque é Deus quem age. Isaías, um profeta, ele recebeu de Deus a missão de anunciar tempos de aflição no povo de Israel.
viriam sem dúvida, depois chegaria o tempo da promessa. A aflição dos que estiverem sofrendo vai acabar. Eles deveriam olhar para a frente, empurrados pela confiança no que Deus faria, no seu tempo, para acabar com a aflição daqueles que viriam a sofrer. Olhe para a frente. Se você responder, faço isso todos os dias, não é demais o lembrete para que faça isso com confiança no que Deus promete e garante para o seu futuro. São muitas coisas, a maior delas é a promessa do fim da aflição neste mundo, pois Ele nos garante que chegará o momento em que enxugará todas as nossas lágrimas, quando estaremos com Ele na alegria eterna completa da salvação que Jesus Cristo nos trouxe. Oremos. Concede-me, Senhor, uma fé que olhe para a frente, à espera dos teus grandes feitos. Por Jesus. Amém. Ele vem socorrer, suas mãos bem te podem suster. Solta o cabo da nau, toma o remo nas mãos e navega com fé em Jesus. E então tu verás que bonança se faz, pois com Ele passando para a programação semanal da Paróquia Cristo Redentor. Para a quarta-feira, dia de hoje, reunião das servas na comunidade Cristo da Florida 2, às 14 horas. Quinta-feira, dia 7, estudo bíblico e assembleia após na comunidade São Pedro na Florida 1, às 20 horas. No sábado, excursão para a formatura do Seminário Concórdia, saída do ônibus às 3 da manhã, do posto Fita Azul, no Faxinal. No domingo, culto na comunidade São Pedro da Florida 1, às 8h30. E culto na comunidade Cristo da Florida 2, às 10h15. Programação da paróquia São João, para quarta-feira, às 19h30, culto na São João e após diretoria, a reunião da diretoria distrital das servas Dorcas. Na quinta-feira, às 20 horas, reunião com os auxiliares de culto e Santa Ceia na Igreja da Cruz. Na sexta-feira, retiro das servas no Morro Redondo, na casa da Melânia,
saí das 7h30 da garagem Santa Bárbara e às 8 horas da Igreja da Figueira. No sábado, às 11 horas, casamento de Ellen Paloma Dravans Robos e Carlos Henrique Schelin na Chácara Fis. Às 14 horas, Escolinha Dominical na São João. Às 14h30, Escolinha Dominical na Igreja da Cruz. Às 14h30, Jumiluca na São João. Às 14h30, culto no Passo do Valadão e após Assembleia. Às 19h, culto na Igreja da Cruz e após Assembleia. Às 20h30, Juluca. No domingo, às 9h, culto na São João e também às 9h, culto festivo na Coxilha dos Piegas. Terça-feira, dia 12, das 14 às 15h30, doações e brechó de roupas na Igreja da Figueira, Rua Júlio de Castilhos. E às 14 horas, Conselho Distrital na Comunidade Farroupilha, em Piratini. Agora, a Paróquia Emanuel. Na quarta-feira, ensaio do programa de Natal da Juventude Mirim na Comunidade Redentor de Solidez, às 13h30. Instrução de confirmandos na Comunidade São Pedro do Canguçu Velho, às 17 horas. Instrução de confirmandos na Comunidade São Pedro de Favila, às 19 horas. Ensaio do programa de Natal na Comunidade São Paulo da Favila, às 20 horas. Na quinta-feira, reunião de servas na Comunidade Concórdia das Três Pontes, às 14 horas. Instrução de confirmandos na Comunidade Redentor de Solidez, às 15h30. Ensaio para o programa de Natal na Comunidade Redenção, em Manuel do Rego, às 18h30. Grupo de canto na Comunidade Redentor de Solidez, às 20 horas. Na sexta-feira, ensaio do programa de Natal da Escolinha Dominical na Comunidade Redentor de Solidez, às 14h30. Reunião de leigos na Comunidade Redentor de Solidez, às 20h30. No sábado, culto com um encontro festivo de Natal das crianças na Comunidade Trindade do Alto Alegre, às 14 horas. Culto na Comunidade Concórdia das Três Pontes, às 20 horas. E logo após se reúnem os jovens da congregação. Reunião de jovens na Comunidade Redentor de Solidez, às 20 horas. No domingo, culto na Comunidade Redentor de Solidez, às 8 horas. E também culto na Comunidade Redenção de Manuel do Rego, às 10 horas. Por hoje era isso. Desejo uma boa tarde a todos e que Deus abençoe. Este foi o programa Horinhas com Deus. Agradecemos a sua audiência e convidamos você a estar conosco no próximo programa. Que Deus o abençoe ricamente. Atenção, Canguçu e região!